Olá meninas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu volto a fazer mais um vídeo de maquiagem. Se vocês ouvirem qualquer barulho, não estranhem, tá? É minha casa que ainda está em reforma e não tem como adiar. Toda vez eu falo que vou fazer um vídeo pra vocês e tem barulho, tem um monte de coisa misturada, eu falo não. Então se vocês ouvirem, não se preocupem, tá bom? Não está caindo o mundo. Bom, olha, já fiz este olho. Olha que sombra linda. Fiz um meio bronze, assim, que tá usando bastante. E eu optei por esse tom e achei bem bonito. E resolvi fazer pra vocês, mostrar pra vocês. Eu vou usar somente essa paleta da Catherine Hill. É maravilhosa. A pigmentação é muito boa, gente. Olha só. Então, sim, tem várias cores. Visualmente ela não é muito bonita, né? Porém, ela tem uma. Eu usei essa sombra aqui, ó. Que é um. Olha só a cor dela. É linda. Bom, eu vou começar a fazer pra vocês. Vai ser bem rapidinho. Eu pego este clown aqui. Que é da Catherine Hill também. É pra fixar a sombra, pra deixar ela com a cor mais. Mais viva, sabe? Chamativa. Espalho ele. Ele fica branco, mas depois ele some. Espalho ele em todo o olho. Depois eu vou pegar a paleta e vou utilizar o preto. Essa paleta, para quem já me perguntou, que eu usei na minha sobrancelha, aquele no último vídeo que eu fiz para vocês, eu comprei no salão, no Spa Maria Bonita que tem aqui em Foz, que só vende Catarine. E ela é bem baratinha. Ela é 65, R$ 68. Olha só, eu vou passar aqui por cima. Bem no côncavo, tá vendo? Vou fazer isso aqui. Agora eu vou pegar esse pincel, qualquer pincel fofinho que você tiver. Vou pegar esta cor aqui, que é o bronze que eu falei pra vocês. Olha só. Vou passar aqui no começo. Olha a pigmentação. Lindo, né? Fica bem pigmentado, fica bem bonito. Vou pegar outro pincelzinho fofinho. Pegar um pouquinho de sombra preta. E vou passar aqui, ó. E vou vir só com a sujeira dele até aqui o final, tá? Nesse mesmo pincel, vou pegar uma sombra marrom. Essa aqui. Não a marrom escura. Vou pegar a marrom mais clara. Já tem um pouquinho de preto, então eu vou esfumaçar assim, ó. Olha só. Agora eu pego novamente o pincel para pegar um pouquinho mais de bronze. E passar aqui em cima. Aí tem esse brilho aqui da Catherine é muito, muito bom. Não vou conseguir mostrar para vocês, que senão tá estourando na luz. Eu vou derrubar o tudo. Mas eles são partículas, ó, dá pra ver aqui no vídeo, bem brilhosa. Eu passo só um pouquinho aqui pra deixar ela com um pouquinho mais de brilho, sabe? Acho que dá um efeito bem legal. Vou pegar essa cor aqui, esse iluminador, uma cor bem clarinha, e passar só um pouquinho aqui, só pra dar um efeito. Bom, agora eu vou pegar o delineador. Gente, ainda não fez barulho, vocês estão percebendo? Eu tô fazendo bem rapidinho, que é pra não atrapalhar o som. Olha só. Vou passar o delineador aqui.
Aí na parte de baixo eu passo o lápis. E dentro dos olhos também eu passo o lápis. Deixa eu só ver perto do espelho se eu borrei. Tem uma borradinha. Pronto, aqui tava borrado. Aí vou pegar o mesmo pincel que eu passei o preto no começo e passar aqui, ó. Esfumaçar um pouquinho. Aí eu vim com outro pincel bem fininho, que eu aqui, esse aqui, ó, bem pequenininho. Pegar aquela mesma sombra bronze e passar aqui no começo. Olha só. Viu? E pronto, vou pegar o rímel. Esse rímel é muito bom, é da Mary Kay. Ele é muito bom, eu gosto bastante, bem consistente e deixa os cílios enormes. Pronto, meus olhos estão prontos. Gostaram da sombra? Gente, a paleta é maravilhosa e tem um preço super bacana mesmo. Quando eu vi, fiquei com medo, né, pela embalagem. Mas aí a moça lá falou assim: Pamela, você vai gostar. A Catherine Hill é uma marca profissional mesmo, para maquiagem profissional, artística. E então a pigmentação, eles têm uns produtos que eu nem conheço ainda, que eu tô aprendendo. Esse Clau mesmo, que eu não conhecia. Mas é bom, dá pra ver que pigmenta bem. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vocês perceberam que minha iluminação tá melhor? Eu coloquei uma luz bem aqui em cima de mim, que várias pessoas estavam falando: ah, pelo menos tá muito escuro, muito escuro. Acho que eu resolvi o problema, né? Agora dá pra ver bem certinho as cores. Bom, é isso, gente. Eu vou, pra ter finalizar, eu vou passar esse pó, esse blush aqui da NYX. É muito bom. É o PB18. Ele deixa você um pouquinho bronzeada. Olha só. Deixa você com a cara saudável, sabe? Gente, eu preciso mostrar pra vocês também. Minha câmera tá num tripé aqui super frágil, então não posso ficar mexendo, mas eu vou dar uma baixadinha. Eu fiz um ninho aqui, olha só, foi eu mesma que fiz. Tô muito contente do meu cabelo. Eu que fiz, olhem. Vou passar. Eu fiz, sério, em 5 minutos esse coque. É muito fácil, vou fazer um vídeo especial pra vocês. É que eu ainda, com cabelo, eu não sou muito expert, assim, nem com maquiagem, mas eu tento dar uma inventada e mostrar pra vocês. Bom, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Ah, e pra boca aqui, você pode usar tanto um batom laranja, um bem laranja, assim, ó. Da Maybelline. Ou um nude. Um básico, um nude que vocês. Esse aqui é da Misha. Ó, que eu adoro. Ou dá pra misturar os dois também, que eu acho que fica bem bacana. Como tá de dia ainda, eu vou fazer umas fotos. Eu vou passar. Vou passar este aqui. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Olha só. Espero que vocês tenham gostado da minha maquiagem. Obrigada pelo carinho de sempre, pelos recados que eu recebo. Um beijão e até a próxima!